meus queridos do canal. Estou aqui hoje de volta na casa do Josué. Você já conhece o Josué, é esse cidadão aqui, ó. É o esposo da nossa querida Janaína. A Janaína está ali dentro com a minha esposa Madalena. E eu estou focando aqui, eu até incentivei ele, e eu acho que ele vai concordar comigo. Ele tem um dom de Deus para lidar com abelhas, é que não tem ferrão. São abelhas, como é que existe um nome certo para isso? Tem, é... Abelha que não tem ferrão? Abelha que não tem ferrão, mas tem o nome delas, né? Tá, então esse lugarzinho que eu tô focando aqui, não tem, pode ver que não tem nem entrada. Por quê? Ele só fez só a casinha. Aí tava falando para mim que é para pegar... Mandaçaia. Aí você tava falando para mim agora que a mandaçaia, ela é... Ela é mais complicada, ela tem que ser na época do calor, né? Porque ela tem só 300 abelhas, pouquinho. Só 300? Só. Não passa disso? Não passa disso. Tá, e ali também, gente, ó, é a mesma coisa, tá vendo? Ele só fez o caixãozinho, colocou a telha lá, deixou preparadinho, mas também não tem nada. Agora aqui já tem, ó. Eu vou mostrar pra vocês, vocês vão ver que o que eu tô falando tem sentido. Qual que é essa aqui? Essa aqui já tá aí? Já tá aí. Me fala uma coisa, tem algum segredo, Josué? Você faz essa casinha de madeira, tem algum segredo na madeira? Não, até não tem, até tem que ser 2 centímetros de espessura. Cada chegar na época do frio, ela se porta bem, não passa tanta friagem. Você fala... No calor também, ela não esquenta muito. Entendi. É 2 centímetros de espessura. Agora a caixinha aí depende da medida que a pouco você fazer. Essa aí é 45. Essa 45, essa abelha que tá aí arranchada faz tempo que tá aí? Essa aí faz 2 meses que tá aí, 3 meses. 3 meses. É. Bom, aqui essa aqui também faz 3 meses. Essa aqui, qual que é essa qualidade? É a mesma. Ah, é a mesma qualidade? É a mesma. Aí, uma coisa que eu observei é que você coloca, pega uma garrafa, né? Isso. Ó, gente, ele pega uma garrafa, tá vendo? Pega o bico ali onde tá a tampa. Faz um trabalho artesanal aqui, ó. Dobra as pontinhas, tá vendo? E elas ficam aqui dentro, tranquilinha aí. E o mel dá a cada quanto tempo? Ah, se for igual eu quero fazer aqui pra dar bastante flor... Posso tirar de 6 em 6 meses. Tranquilo? Agora, você vai tirar secado. Olha só. Agora, o normal dela, natureza, é um ano. Deixa eu aproveitar que a Janaína está aqui. Janaína, tem uma senhora inscrita no nosso canal que escreveu bem assim: oh, eu quero ser amiga dessa moça. Que felicidade! Então a gente quer conhecer, ué. Eu não sei quem é, Janaína. Não sei quem é. Gostou? É uma inscrita do canal. Ai, manda um abraço e um beijo pra ela, viu? Felicidade. Olha, eu não sei quem você é, mas eu sei que. É, está aqui a resposta que você queria ouvir. Agora, enquanto Josué lida com abelhas, olha o que a nossa Janaína gosta, gente, ó. Ela gosta de lidar assim, ó. E Josué também gosta, né? Mas o Josué, ele, pelo que eu entendi ali, ele ajuda muito a esposa dele, mas ele ama mais a abelha. Ali, ele fez, ela fez um lustre ali, ó. Recicladora de primeira mão, hein? Você viu? Você não viu nada? Vamos lá dentro pra você ver o que é. Vou ver sim. Aqui, ó. Ó, sim. A samambaia no topo. Aqui é uma samambaia que ela já. Não sei de onde é que ela trouxe, mas já colocou aqui. Vamos ver, espero em Deus que pegue. É do mato. Do mato. Deixa eu continuar ali com o Josué. Ó, Josué. Ah, outra coisa também. Josué aproveita até bambu. Aqui não tem nada, né? Não, por mas a gente colocou pra pegar, né? Por enquanto agora, não. Agora vamos soltar o enxame, agora setembro, que vai entrar nelas. Beleza, então. Agora eu vou lá com ele, que ele tem uma que ele pegou ali, que eu não conheci. Vamos lá, José? Mostra a tribuna pra ele, amor. Lá, e o meu jardim, Cícero, você viu? Eu tô pronta. Olha o jardim. Ele tava falando pra mim que pra ter abelha você precisa ter flores, né? Ter flores. Então já tá fazendo... Orquídeas. Os lugarzinhos aqui, né? Ó, pra preparar. Pra ter o alimento, né? Pra elas buscarem, né? Oi, Má. Oi. Tudo bem? Ô, rapaz. Oi. Tudo bom? Oi. Vamos lá. Aqui ela tá fazendo mais aí lugarzinho. Outro. Ah, aqui. Já tem um jataizinho aqui arranchado, ó. Não, é uma gaiola. O Josué coloca os galos dele aqui. Ah, mas adora beleza. Ficar junto esse com nós. Também dá pra colocar plantas. Dá. Pode fazer uns vasinhos. Já enrola, né? Mas... Eu pensei nisso. E aqui tá indo no capricho. Mas aí os outros... Aqui também tem, é só o caixote. Ainda não. Aqui também é só o caixote, não é, tem nada ainda. Vamos lá então. Esse aqui também é só o caixão? Preparado também só o caixão, gente, ó. A entradinha das futuras donas de casa será ali, ó. Aí, ó, planta no
vamos que vamos. Esperando um lugarzinho, uma lasanha ali já tem montão. E esse passarinho aí, você vai deixar ele pra comer, ó? É, esse passarinho aqui não vai comer suas abelhas, não? Aí, ó. Passarinho na porta da casa aí, vai acabar comendo suas abelhas ali, ó. É que ela não vai arranchar aí, é a casinha dele. Ali tem outra, ali também, já tá aí? Já tá aqui também. E essa também já tá aí, ó. Aqui dá muita, já tá aí, né? Tem muita. Josué. Tem muitas. Essa aqui eu abri ela faz uns 15 dias. Pra abrir ela, ela já tem um meio de mel. Quanto você tirou de mel aí? Essa aqui já tem um meio litro já. O que cheia dá um litro certinho. Eu preciso vir pra cá logo, viu? Quem tá perto de professor tem que aprender rapidinho. Agora essa aqui, quer dizer, essa aqui já é o menino preguiça, mas fala. Aí, ó. Esse aí é o menino bolinha. Aí, belezinha. Que coisa. Esse aí, você não resgata ele, Cícero. Você não resgata ele, ele morrer. Ele tava o onde? O formigueiro tava dentro do tronco da árvore que ele tava. Ah. Tá tudo patifado, formiga com abelha. Formiga no mel. Em poucas palavras, ia morrer mesmo. Ia, eu tirei. Agora essa aqui é o mirim normal. Mirim preguiçoso que eles falam. Qual que é a diferença quando ele fala preguiçoso? Porque ele é mais lento para trabalhar? Ele é mais lerdo, né? Ele é mais lerdo. Eles são mais lerdos. Você pode ver que é diferente, ó. A pessoa olhar na beia assim não nota, né? Mas olha bem essa caixinha, olha lá o buraquinho. Você vê que é cinza, ó, belezinha, normal. Aquela ali, quer ver o que você vê, ó? Essa aqui já é. E outra coisa, já é da portinha vermelha lá pra você ver, ó. A gente não perde. Olha lá, coisa mais incrível do mundo. É que não consigo ver a. Não tô conseguindo. Ah, não, deu pra ver agora que é meio avermelhado. Quer ver? Você vai ver facinho, assim, quer ver? Aí falei, Jesus, eu só vou lá uma coisa aqui. Hoje eu sei. A gente vai montar um som. Aí, ó. José, vamos ali então, você vai no sol ali pra mim, fazendo um favor, ó. Lá, aqui ó, eu vou, ele vai mostrar pra nós agora, agora sim, agora dá. Ah, é diferente, é avermelhada, já é outra qualidade, dá pra você ver que é avermelhada, a entrada. Isso aqui é o mirim da Oriana. Isso daí da puxa vida aqui. E uma pergunta, essa abelha aí, é fácil de achar aqui também, como é fácil, a Jataí, é fácil? Fácil. Essa aqui é até mais fácil de achar que as outras. E o mel? O mel, ela dá bem menos que a outra. Já tá aí muito mais. Essa aqui, o mel dela é azedo. Sim, aquele que... E já tá aí docinho. É. E os dois servem pra medicamento? Bom, não, qualquer mel... No laboratório, medicamento mesmo, é só já tá aí mesmo. Só. É o único que serviu nas experiências que eles fizeram foi já tá aí. Uma penicilina. Porque ele é o puro. Ele é três vezes mais forte que você tá lindo. Penicilina. É, né? Mais forte. Penicilina, mas ele tá silva. Treinei, né? Mais forte. Miada. Ele já tá aí. Então serve. Até tem a farmácia americana quer comprar o mel que tiver aí. Eles querem buscar. Uai, Deus que abençoe que você tenha uma piada só disso. Igual eu tava falando pra ele, ele podia abrir um canal disso que eu tô fazendo aqui. Com certeza. Abrir um canal e ensinar os macetes. É, olha lá pra você ver, ó. Olha você... aquela. Isso então, aqui, né? Que lindo, é muito lindo mesmo, né? Esse aqui é o Doriana, aquele lá é o mini bolinha. É, que lindo. Agora eu vou mostrar uma coisa que, natureza. Que ele mostrou pra mim. Eu vou trazer aqui perto dessa. Olha aí a segunda, pra você ver. Tá vendo aqui na babosa? Bola, que é flor de babosa. A babosa tá aqui, né? Pra da erva santa, né? Porque ela cura muita coisa, né? É. E aqui tá as abelhas. Essa são, é a tubuna? Tubuna. Aí o que aconteceu? Esse dia ele achou um lugar e foi lá e buscou. Tava em risco de... Tava em risco de... desabar. É. A gente colocou na caixinha pra cuidar. Essa é a tubuna. Agora eu vou mostrar pra vocês então... Olha a arte do nosso amigo Josué aqui, ó. E já tá aqui, normal. Trabalhando, olha lá. As tubunas aqui, ó. Tá vendo lá? Beleza? Fez a caixinha e tudo mais, ó. Aí. E tá aqui. Já prontas pra a produção. E aquelas que estão ali na flor da babosa. Ele tem um dom maravilhoso de mexer com isso, que eu já tinha visto da outra vez que eu vim aqui. Só que eu não tinha feito nada, não fiz mais nada, porque não tava bem, né? Ele não tava muito se lançando. Agora ele foi de cabeça mesmo, mexendo nisso daqui. Deixa eu filmar pra vocês aqui uma galinhazinha
Uma galinhazinha garnizé. Tão bonitinha. E aqui... Opa, onde você vai, menina? Não tô... Ó a festa, ó. Ó. Tudo frangote ainda, né? Tem bastante, graças a Deus. Ó o camaro ali. Aqui eu observei que não tem lobo, né? Não tem. Muito pouco. Mas não pode maré, sarva. Mas também não mata, né, José? Não, deixa vivo, porque não adianta matar não, né? De vez em quando come uma galinha, mas é pouco. É, também precisa se alimentar, né? Você tem só essa galinha de Angola ou tem mais? Tem quatro. Tem essa aí mais três. Essa aí foi essa grandezinha que criou ela. Ah, gente, o ó. O ovo só criou ainda. Tá vendo aquela garnizé ali? Criou aquela galinha de Angola, gente, ó. Um ovo só? Um ovo só que tinha. Que tava no meio do dono da grandezé. Ah, agora eu entendi por que tá perto uma da outra o tempo todo. Não tinha entendido. Então aquela pequenininha branquinha criou a outra e a outra... Sabe quando a outra não se liga que não tem nada a ver uma coisa com a outra? Mas é o amor, né? É verdade. É o amor, né? O amor é assim mesmo, ele é maravilhoso, né? A branca é a linha ali que não tem nada a ver, cria a outra e a outra pensa que é mãe. Aliás, é mãe, né? É mãe. Porque ela que criou, chocou, quer dizer, criar, só que eu falei... José tem um camaro amarelo, gente. É aquele ali, ó. Olha, bonitão, hein? Olha que graça que ele é. O nome dele achei que deu certo, porque ele é amarelado mesmo. Vamos lá ver, José? Uma coisa que eu acho interessante aqui em Minas... O pessoal pegar esses latões aqui, ó. Tem um amigo meu que quer que eu leve um pra ele. Quer saber quem vende pra mim comprar um pra ele. Quer acho que fazer um... algum trabalho artesanal lá, sei lá. Ó, no verão, se Deus me der saúde, que eu creio que ele vai dar, eu vou vir aqui na casa do Josué. Eu gostaria muito de pescar ali, gente, ó. Não tive o privilégio ainda de pescar naquele lugar ali. Tanto aquele lugar como aquele lá também, ó. Olha lá, ó. Quantas lagoas tem aqui no total, José? Ah, tem bastante, José. Que eu vejo que cada irmão seu... Se eu não me engano, acho que é 11. 11? Puxa lá vida. 11, leva uma lá pra minha casa. Oh, esse pé de jabuticaba também vai dar muito, hein? Vai. Olha como ele tá bonito, ó. Esse ano tá acertando umas florzinhas. Tá, né? Tá bonito. Ah, o coelhinho tá ali ainda. Esse aqui é o xodó. Esse aqui é o xodó. Olha, eu sou o xodó mesmo, mano. Eu sou o xodó mesmo, mano. Acho interessante que ele dá umas batidas de patada com força, né? Pega um pouquinho de coisa lá, pega lá. Você não solta ele de vez em quando? Solta, mas tem que ficar em roda, os cachorros pegam. Ah, é mesmo? Tem um cachorro aí que apareceu e ia falar pra você. O dono que é bom, vocês nem imaginam. Bom, eu vou entrando aqui dentro, ó. Lá vou eu entrando. Toda vez que eu vou assim no sítio, eu vejo essa cena aqui, ó. Deixa eu abaixar aqui agora. Eu tô vendo mesmo, rapaz, olha. Que beleza, né? Olha lá a outra galinha da Angola chegando. Isso aqui mantém qualquer cabeça leve, né? Ah, gostou demais, né? Olha lá o meninão lá que o pessoal falou assim. Fala pra ele ter um canal dele, ele fala muito bem. Ajuda com seu pai aí, ó, e faz um canal de trabalhar com abelha. Hein? Faz mesmo, é sério. Vou fazer agora... mesmo, vou pegar mais abelha, porque aqui pelo menos umas 100 espécies de abelha diferente. Aqui, qual o nome desse daí? Que lá é camaro amarelo e esse é o branco? Esse aqui não é, mano. Aqui não põe nome ainda. E esse outro?
Eu também não, os dois são irmãos. Os dois são irmãos? São. Mas não posso sortar, sortar eles brigam agora. Ai, que coisa. Eu não gosto de jeito nenhum. E esse brancão bonito aqui? Esse é o rajado. Qual que é o mais velho deles que você tem? Esse aí. Ah, esse aqui? É, esse é o mais velho deles. Você tem mais um lá em cima que eu tô vendo lá? Não, o outro lá é o Rambo. Deixa eu lá pegar o Rambo também, pro Rambo não ficar com ciúme. Deixa eu lá ver o Rambo. Ah, o Rambo só fica com a cabeça de fora. Olha lá o Rambo, gente, ó. O José tava falando que ele tem esses galos, então ele solta. Tem o dia certo dele soltar os galos. Esse é o mais velho, o rajado. Esse aqui é irmão desse outro aqui. Oh, deixa eu ver lá o Rambo. Vem cá, Rambo, vem aqui embaixo, rapaz. Olha o tamanho dele, ó. Cadê? Aí lá dentro. Oh, mas o menino é bonito, moço. Olha só que galo grande. Ele vai querer voar. Bom, já filmei o Rambo, deixa ele quieto lá, senão vai sair fora. Isso aqui é registrado. Isso aqui é o pacói, índio pacói. Isso aí deve ser bom de briga, não? Nossa senhora. Foi bom negócio. Dá pra imaginar, viu? E os outros é índio... como é que chama? Japonês. Aquele é o índio? Aquele é o pacói. Bom, eu não entendo nada, mas quem tá ouvindo aí já vai saber. Quem gosta de galo já vai saber. Esses outros aqui é o japonês. E o camaro é o... Bonito, hein? Tá tentando lembrar da raça dele? Olha lá, pessoal, a mãezinha, olha lá, a mãe, todo delicadinho, acho lindas as garnizés, ó. E lá a filha. Aonde vai uma, vai a outra. Olha como é que as duas se amam, olha que belezinha. Ô Josué, você tava falando pra mim que o Camaro é qual raça? O Chamu. Raça Chamu. Chamu. Isso aí é o japonês e o Rambo é pacói. Tem quantos aqui? Aí tem 45. Tudo filho de pacói. Tudo filho dele? É. Poxa, você vende eles também? Vende. Eu fechei ele com três namoradas ali, gerou esse mundo aí. Eita! Isso é Rambo mesmo, hein? Não é que nem o Rambo da televisão, que é um frouxo. Isso aqui é Rambo. É 45, hein? Você quando coloca uma fêmea lá, você deixa quantos dias? Fica até chocar. Ah, entendi. Você não... Mas não era com a casinha pequenininha, não. Não, você seria dali... Aí eu ponho nessa aqui, ó. Isso aí, arrumadinho. É um tipo de uma criadeira aí, ó. Ah, entendi. Você deixa ele aqui dentro. É, e sorta as galinhas junto com ele. Escolha as galinhas que eu quero, sorta com ele. E ali o apartamento. É, aí eu quis. Onde elas... apartamento. Onde elas botam. Apartamento seria isso aqui tudo. Entendi. Elas ficam aqui... Até chocar. Pra chocar todas, eu tiro e ponho aqui, ó. Ela choca lá, eu tiro limpo e ponho as aqui. Aí ela choca separado, sozinha. Não tem mistura. Entendi. Você eu, vai... sei, eu não sei qual que é qual certinho. Aí você já não se perde, né? Não. Pois é. Esse é o valor de quem mora num lugar que nem esse. Esse aqui, aquele ali, irmão. E tem um branco inteirinho, irmão dele, mas jeitinho. Mas tá só onde? Só que é inteiro branco, tá emprestado pra um amigo meu. Ah. Ele levou. Ela chamava, lembra dele? Chamava Zeca Urubu. Não é possível, não, de Zeca Urubu. Não tem nada a ver. Com aquela pelada, a cabeça dele assim. Cada ideia, né? É um jeito, né? É, e... Urubu é preto, né? Mas é que urubu branco, branco não tem, né? E agora vamos contar a novidade pra você. O senhor do urubu é tudo branco. Então, já escutei falar isso. Que é tudo branco e com o passar do tempo eles ficam pretos. Eu gostaria de ver uma dessa uma hora, viu, José? A hora eu vou achar uma ninhada pra você ver.
Eu gostaria... Branquinho, de... veludo, bem peludinho. Gostaria... E fede? Bom, deve feder, né? Fede. Sim, com certeza, né? Essas perguntas que eu faço aqui, gente, às vezes vocês dão até risada, mas pode dar, é que eu não sei, quero aprender. Porque como você sabe que o urubu fede, os filhotes devem feder também, né? Uma coisa que eu escutei falar também, que se ele vê o ser humano, não sei se tem fundamento isso, ele regurgita, vomita? Ele, se ele chegar a ameaçar o ninho dele, ele vomita na gente mesmo. Ah, doendo o fedor daí. É isso que eu escutei falar. Ele rio e dá um jeito de dar um mergulho, senão... Escutei falar isso aí. Como eu nunca tive o privilégio de achar um ninho e me aproximar o suficiente para ver, eu já sabia, eu fiquei sabendo onde tem ninho, mas na verdade de um bambuzal lá onde que eu morava. Mas eles são muito espertos, eles criam em toco, em assim, faz um buraco embaixo de alguma árvore e lá eles têm os filhotes, né? O ideal deles é de barra de um lago de pedra. É o que eles querem. É a paixão deles. É o que eles querem. Esses ovos que vocês estão vendo aqui, ó, são todos do Camaro. Do galo Camaro. Ah, que tava chocando aqui saiu. Foi dar uma passeada. Pra cá tem mais. Não, tá botando ainda, não tá chocando ainda não. Ah, é? Aqui tem outro menino, aqui tem mais dois ovos. Aqui não tem nada. Ali também não, deixa eu ver o negócio. Mais dois ovos aqui. Aqui não tem nada, né? Não. Tudo vazio. Agora passamos a botar de novo, acho que era esse pintinho, e aí. O que tem que você falou, José? O primeiro pintinho que vai ser do Camaro meu é essa franga aqui, ó. Ah, entendi. Já é do Camaro. Aí, você deixou preso também do mesmo jeito que você fez com o outro. Aí você separa, igual você falou? Separo. Pra não se perder depois, pra saber quem que é o pai, né? É. Entendi. É. Só faz barulho também, né? O verde. Ah, é mesmo. Tom esverdeado mesmo. E grande, hein? Bonito o ovo. Tem quantos aí dentro, será? Eu acho que é 7. Que beleza. Bonito, né? Bonito demais. É o que eu falo, Josué. A gente, quando tá num lugar assim, você pode ter contato com a natureza. Olha, eu falo pra você, não há dinheiro que pague essa tranquilidade, viu? A gente vai andando aqui no sítio do Josué. Olha as bênçãos que a gente vai encontrando. Olha lá embaixo. Tem quantos, você falou, José? Tem 30. Desse tamanho, tem 30. E tudo filhotão mesmo, né? É tudo filho de pacói. Pacói é macho demais, hein? Aí, ó, eu tirei umas raças dele, que tem bastante encomenda dele, pra ser galo pesado. Então eu deixei chocar bastante dele. Beleza. Agora que fechei ele vai fazer 6 dias. Ele tava solto até agora. Tá bem seco lá embaixo, né? Faltando uma aguinha pra nós. Começou a chover, quase agora nem parou. É, mas agora, logo começa a chover agora e só com gosto. Gente, ali tem uma tilápia tão grande, é que eu tô longe. E o reflexo lá do como assim dizer, do céu não deixa ver. Mas tem uma tilápia tão grande lá, que dá onde nós estamos aqui, ó. Nós estamos aqui em cima. Olha a distância que nós estamos, dá pra você ter uma noção. Pronto. Mas só que ela deu uma chegada lá em cima, que ali, tudo que vocês viram foi uma tilápia. Rapaz, não sei se é amarela, branca, não sei. Eu consegui ver daqui, mas não deu pra... Não dá pra poder filmar. Então já me deixou mais animado. Olha lá, ó. Bem lá embaixo, ó. Tentar pegar aqui. Olha lá, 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 dá pra vocês verem, dá pra vocês verem lá. Fio, né? Olha lá no meio das madeiras lá. Perto daquela cerca de arame farpado. Que judiação que ela... Não fui feliz dessa vez também, não. Tem uma preta lá, daqui eu tô vendo ela. Deixa eu ver se eu consigo ver aqui. Não dá pra ver. Tem várias, né? É. Essa eu peguei. Olha que coisa mais linda, gente. Ah, mergulhou. Olha lá, ó. Estão vendo aí? Agora dá pra ver.
tamanho, ó. Olha lá, gente, deu pra ver. Agora deu pra poder ver, hein? Agora saiu uma bonita, se você pegar. Foi, aqui, foi bonito, né? Ó, ó. Ó. Olha que linda. O tempo tá mudando pra chuva. Ó. Tamanho. Olha quantas tem lá. Dá pra contar o quê? Uma meia dúzia. Ó. Olha lá, ó. Que linda. Olha o tamanho, rapaz, hein? É. Esse pocinho aí, você confeccionou ele e já colocou tilápia? Já. E ó, lá fora, aquela gudaia no anzol, tem... Vou ver se consigo pegar lá embaixo. Olha ela lá, gente, ó, agora vocês vão ver ela lá. Olha lá, ela lá, ó. Olha lá que bonita, ó. Olha, tamanho depois de baixo, isso, olha lá, a poção, ó. É, linda, né? É. É do macaqueiro. Bem, pessoal, agora o José me chamou aqui. Eu vou passar um pouco de nervoso. Como que você chama esse... Como é que eu posso chamar isso aqui? Panqueca? Como é que é? Aqui é tareco. Hã? Pra nós mineiros é tareco. Tareco. Então agora eu vou tarecar. Sim. Ali já tá o Josué tarecando. Um cafezinho muito no capricho lá dentro da xícara. Olha lá, ó. Meu Deus do céu, que coisa, hein? Bom demais. Agora vocês me dão uma licencinha aí, pessoal, que nós vamos tarecar. Olha lá o campeão lá. Agora aprendeu a andar de moto? Aprendi. Hã? Tá exibido, né? É, mais ou menos. Mas toma cuidado que moto é uma coisa perigosíssima, viu? Não, mas é devagar, é correr. É, no começo é devagar, no começo promete que não vai correr. Cuidado correr, que a sua vida é só uma, meu querido. E eu quero bem de você, viu? Correr não. Então tá bom. Senta mais pertinho aí, bom, família bom. Reunida. Tomar um café ali agora. Sai, Betânia, agora fora! Agora eu vou comer. Eu já comi um. Aí, lá fora. Ó, eu já comi um. Simplesmente delicioso. Você pega assim, você não entende muito, porque ele é fofinho, ó, parece uma espuma, mas muito bem feito. Vai o que nisso aqui? É leite, mas de um jeito diferente. O leite, ele tem que ser o leite tipo Danone, sabe? Porque eu uso kefir nas minhas receitas. Eu sempre tô usando a receita do Danone nas minhas receitas. Então, é tipo como se fosse uma coalhada, mas não é. É o kefir de Danone, né? E aí vai o açúcar, o leite, o ovo e a farinha de trigo. Escutaram bem, gente? Você faz uma massinha bem bonitinha mesmo e por último você coloca o pão royal. Deixa eu dar uma crescida na massa. Mas fica bom demais, né? Fica, é muito gostoso. A minha irmã veio de São Paulo pra... Né, Jô? Enquanto eu não faço, ela não vai embora. Ela gosta muito de comer. Ela fala, esse eu vou ter que comer, senão eu vou doente, embora. Aí eu sei que eu tenho que fazer. Primeira vez na minha vida que eu como esse tipo de biscoito. É, por isso que eu fiz. Engraçado que não é bem um biscoito, né? Não, é uma merenda do caipira, né? As nossas mães faziam de manhã cedo pra nós, que era fácil, prático e gostoso. E também ele sustenta. Pode ver que é gostoso, ele parece que tá, né? Porque a gente come bolo todo dia, pão todo dia. Isso é uma coisa diferente. O problema é que a gente quer comer um, não tem jeito, tem que comer menos quatro, cinco. Sim, que é verdade. É uma merenda gostosa. Eu que não sou de comer muito, já tô indo pro terceiro. O próximo eu vou fazer diferente pra você ver. Eu tenho uma receita dessa aí, mas ela é diferente. Ela é uma massa mais fininha, só que depois que você termina a massa que você fez lá, que assou... Quase igual a panqueca? É quase igual, mas não é, é bem mais mole que a panqueca. E você coloca também um pouquinho de açúcar e canela e enrola. Esse, isso não fica gostoso. Caroline tem paixão nessa merenda minha. E o bolinho de chuva, né? O bolinho de chuva eu aprendi muito com a minha sogra ali. O bolinho de chuva só faz quando chove, né? É maravilhoso, o bolinho de chuva quando é chove, muito bom. Tem que fazer bolinho de chuva, senão não é bolinho de chuva, bolinho de sol. Faz um bolinho de chuva, sai meia canelinha nele ali, ó. Fica gostoso demais, né? E nós estamos aqui na roça, tem que improvisar, porque não tem padaria, então a gente tem que aprender de tudo. Pra que padaria, filho? Então. O meu quando uma vasinha de molhar. Ah, tá, peraí. Kaique, tá bom, Kaique? Quê? Tá gostoso?
É bom demais, não? Gostoso, né? Não é à toa que vocês aí que estão assistindo o meu canal estão gostando das matérias, né, gente? Essas são as pessoas que Deus tem colocado no meu caminho, viu? Isso aqui não... Pela primeira vez eu posso falar que eu comi esse tipo de alimento na sua casa. Assim como eu aprendi a comer e a gostar de jaca, através de um amigo meu, já gostei de tarreco. Aí, Cícero, agora ó, experimenta depois dar uma olhadinha no mel da tubuna pra você ver. Que sabor, isso é uma relíquia. Você é saboroso demais, demais. Quem não gosta de mel, experimenta todinho e quer comer. Esse é o da tubuna, né? Dona Neira já tá aí, ó, da tubuna. Ele é um mel muito apreciado, diferente. Não é doce, é mais amarguinho. Verdade, hein? É, muito raro, né? Delicioso. Bom, mesmo. Ela me trouxe então o mel da tubuna. Aí eu pego o tareco, batizo um pouquinho assim, ó. Meu Deus do céu, você já tava bom antes, calcula agora. É, essa natureza, né? Minas Gerais. É, José, você se prepara, eu vindo pra cá, vou te incomodar, você não vai dar dele, viu? Em dezembro, vou colher de novo, né, pai? E eu gosto disso, pelo menos que... Depois que comecei a mexer com as abelhas aí, parece que... Como se diz, o mundo ficou mais gostoso pra mim, eu não sei, essa... Sei lá, mas a gente começa a mexer com elas, elas parece que dão uma aparência gostosa na gente, sei lá o que acontece, mas é gostoso, viu? Natureza, né? Se Deus quiser, Deus quiser, até no ano que vem, nessa época, quer... Tem pelo menos umas 40. Você tem quantas hoje? Eu tenho 8. Ah, mas chega. Mas Deus quiser. Mas só que dessas 8 agora, setembro, outubro, novembro, já vou fazer 16. Eu vou dividir elas em duas. Cada caixinha eu vou fazer duas. Isso começando agora em setembro. É. Agora começa. Vou dividir elas. Porque elas têm a raialeira, né? A raialeira é o que você vê que tá, tem a rainha. A rainha nasce e elas soltam em chama. Mas se eu tirar ela antes dela conseguir dar nascer e pôr numa caixinha com tanto de fiote que tá tirando, as que estão trabalhando no mato lá que chama de operária, entra nas caixinhas, você tira a caixa original, quando uns 10 metros longe para frente, sim, as vêm e vai fabricar outra colmeia naquela raleira. Ah, aí uma faz duas. Tem esse segredinho, né? É. Mas, gente, que mel gostoso, né? Bem que você falou, gostoso, né? É diferente do jataí mesmo, né? Diferente. Olha, ainda bem que eu sou mago, posso comer de tudo. Graças a Deus, posso comer de tudo. E o café tá divino, hein? Minas Gerais, quem conhece não esquece jamais, né? Não é verdade? E não é à toa que o Josué gosta dela, porque olha que isso aqui é mel maravilhoso. E a gente respeita a natureza, porque nós não tira tudo o mel delas, a gente recolhe que precisa e agora, e como fica. É mais um? Pode. Pode, fica à vontade. Não, mas antes estava bom, agora ficou melhor. Fica melhor, gostoso. Pessoal do céu, vocês precisam vir aqui na casa da Janaína, viu? É muito bom, e né? E do Josué, né? Graças a Deus, são abençoados por Deus mesmo. É tudo assim, ó, fartura, banana de cacho, torrão café, né? Frango caipira, eu faço colorau. E agora virou artesã. Artesã, nós tem o mel. O que, que nós quer mais da vida? Saúde. Saúde com Deus e boa, tocar o barco, né? Aquelas carpas lá embaixo. Você viu que lindo o poço? Acho que você mostra todo mundo lá. Ele já viu, foi lá. Ele viu, filho, bonita, né? Agora nós vamos lá e vamos ver se nós conseguimos uma Amanda Sai. Amanda Sai é muito preciada e nós queremos... Você tava falando que ela é mais enjoadinha, né? É enjoada. Ela é mais enjoada. Mas deu trabalho de parar a tubuna, agora parou, nós vamos pegar uma Amanda Sai, né, Ju? Quer ver? Eu vou andar 16 quilômetros, mas eu vou buscar uma... Como é que chama, Kaique? Aquela um que você gosta lá. Que faz os portão de mel? Os portão de mel dela é grandão, assim, é diferente, ó. Barranco? Uruçu. Uruçu faz no barranco? Não, Uruçu é em árvore. Árvore também? Aquela faz no barranco?
Porque lá é outro nome, né? Que lá é... Como é que ela chama? É... Bumbuca, parece? Mambuca. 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 É isso aí. Caramba, rapaz. Mas foi outra banana agora. A banana tá divina também. Ela não tá muito madura, tá no ponto pra mim. A Uruçu, ela é rara. Qual que é o sabor de banana com mel, hein? Eu vejo gostoso. Vou ver agora. É uma delícia. É mesmo. Eu não vou esquecer desse dia. Às vezes eu pico a banana assim, tudo em roda, rodelinha assim, joga mel por cima assim, eu vou comendo. O gal. Ai, não, eu digo com esse mel. Essa é a qualidade de mel. Esse aí é raro. Porque o outro mel eu já comi. Essa data eu não vou esquecer, eu vou falar para o senhor que me... Eu sou chamado de Cicinho na minha terra. Ô, Cicinho. Falei, ô, seu João. Vem comer já comigo. É policial, né? Ah. Meu vizinho. Eu falei, que jaca? O que é jaca? Não conhecia? Vou mostrar pra mim aquela peça esquisita lá. Comecei a comer, rapaz. Meu Deus. Então eu nunca vou esquecer que foi ele que me deu o privilégio. É gostoso, não. Comer jaca. Ela falou assim, pode comer, pode comer. E eu, menino novo? E a gente que Deus dá graça de poder se alimentar de qualquer coisa é uma bênção, né? É. Tantos que não podem comer nada, né? Muitos, né? Uns que não tem e outros que tem não podem comer. Isso que é o pior, né? É deste jeito, rapaz. E o pior é os que não podem comer, é aí que tem vontade de comer. É. Eu tive o privilégio por um lado e a tristeza de conhecer um senhor que só andava com médico a tirar cobra. Você vê que tá. Não podia comer qualquer coisa, não. Um homem muito rico, de São Paulo. Eu conheci ele num hotel que eu trabalhava. Sim. Um dia falou pra mim assim, eu daria o que eu tenho pra comer essa feijoada que o senhor tá comendo. Nossa, que lindo. Eu me ouvi assim, eu falei, meu Deus do céu, eu não posso, tenho que andar com esse médico aqui o tempo todo comigo. Aí eu conheci um médico jovem ainda. Ele me enchia em São Paulo. Ah, não tem uma indústria lá, não lembro o que era. E pensei, puxa vida. Dinheiro não é tudo mesmo, não, né? Não é. Dinheiro não é nada. E ele ainda ficou hospedado no hotel lá, que fez um tratamento de 21 dias, lá na cidade de Águas de São Pedro. Trabalhava lá. Fiz um tratamento de 21 dias, com umas águas termais que tem lá. E esses 21 dias, o médico falava, ó, tem que ser isso hoje, isso e isso. E comia que nem um passarinho. Não comia bem, apesar de ter tanto dinheiro.